para vocês. Que esse ano de 2019 esteja de muitas realizações, de muita paz, muita saúde, muito mais amor entre nós. Bom, esse é o primeiro vídeo de 2019! Yeah! Bom, gente, normalmente eu faria um vídeo falando sobre as expectativas, as metas para o ano, né? Então, entrando nesse assunto de expectativa, bom, já estou avisando para vocês, calma aí, que o vídeo vai ser longo, vou falar bastante, então assim, se não quiserem assistir, já muda de canal, tá? Já muda de canal, tem muita coisa na internet boa aí, tem outros vídeos meus também muito legais aí, e qualquer coisa você pode mudar. Mas assim, quem tá aqui que vai querer assistir até o final, não esqueça de dar like, né? Não esqueça aí de dar o seu joinha, que é muito importante pra mim, muito importante pra divulgação do canal. E não deixe também de se inscrever também, que vai estar em algum lugar aqui do vídeo. Não deixe de se inscrever, não deixe de curtir e apertar o sininho pra você receber notificação assim que tiver um vídeo novo. Bom, vamos lá. Bom, esse ano a gente vai ter muitos conteúdos, vai ter muita coisa pra gente poder estar conversando. Eu tava pensando hoje no vídeo que eu ia fazer mais ou menos com essa ideia, né, de metas, né, e tal, pra gente poder anotar, né, o que, que a gente quer a curto, médio e longo prazo, né, o que, que a gente quer realizar. E acabou que hoje eu... Bom, gente, eu não contei pra vocês ainda, mas depois eu ensino esse assunto de outro vídeo. Tô dando aula, tá? Tô dando aula, tive uma experiência o ano passado, comecei a dar aula e depois a gente vai conversar sobre isso também. Então, assim, eu voltei hoje, né, pra poder dar aula, né, comecei hoje na escola. Início eu aproveitei, tava dando uma estudada, né, nos livros de história, né, e tal, que é a minha matéria. Quem nunca viu meu vídeo falando sobre a minha complementação pedagógica pela R2, tem um vídeo também, vai estar em algum lugar aqui do vídeo também. Vai estar também o vídeo também de como eu fiz pra poder fazer história, licenciatura, pra ser licenciada em história. Bom... E achei muito interessante o que eu estava estudando hoje. Olha, o presente é o momento que estamos vivendo. O tempo espacial mensurável também é um tempo vivido. O que aconteceria se não houvesse a nossa consciência para senti-lo passar e chamá-lo de presente, passado ou futuro? O presente é o momento que estamos vivendo. Para que haja presente, é preciso haver tempo e uma consciência que possa dizer agora. Nick Latino. Vocês estavam perguntando do Nick? Ó, tá latino. Neste instante, por exemplo, você está lendo essa frase, né? Eu tô lendo aqui a frase. Quando chegar a esta nova frase que estou escrevendo, o momento em que li a frase anterior já estará ultrapassado. O presente é absorvido pelo passado, instante após instante. É muito difícil agarrar este momento presente. Muitas vezes, os adultos estão mergulhados em pensamentos no seu passado ou no seu futuro. E isso cria um filtro entre eles e a vida passante. Eles pensam, por exemplo, tomara que as férias cheguem logo para podermos descansar. Porém, quando chegar o momento tão desejado, outras preocupações aparecem e a vida continua não sendo ideal. Então, assim, eu não vou me prolongar muito, porque realmente o texto é bem longo, tá? De Sylvie Balcier, Pequena História do Tempo, São Paulo, SM, 2005, página 66. Bom, gente, e assim, me fez refletir muito sobre isso. Que às vezes a gente, eu vou fazer tal coisa quando eu tiver 30 anos. Você chega, você tá com 40 e você acabou, não conseguiu fazer tal coisa, e você acabou de deixar de ir, você não foi. Ah, eu só vou pra praia quando eu tiver com a minha barriga tanquinha, quando eu tiver com a barriga sarada, quando eu tiver que emagrecer, ou quando eu engordar, quando eu tiver com isso, quando eu tiver com aquilo. Conclusão, o tempo vai passando e a gente não faz. É que nem uma coisa que eu tenho adiado bastante era o longo de dar aula. Era com relação a dar aula, no meu caso, né? A minha experiência com relação a dar aula, eu sempre me questionava muito quanto a isso. Ah, eu acho que eu não tô preparada, eu acho que eu não estudei suficiente, eu acho que eu preciso me preparar mais. E depois, com o tempo, você vai percebendo que as coisas vão simplesmente passando e você não faz as coisas. Então, o que eu quero dizer para vocês aqui, a reflexão, é do seguinte. Como é a sua relação com o tempo presente? Você sente que dá a devida importância a ele? Então, assim, você, quando você olha para dentro de você, o que você pensa sobre isso? Você tá se sentindo realizada? Você não está realizada, mas o que você está fazendo para você mudar? O que você tem feito para mudar a sua vida? Para ser uma vida diferente?
E por que que a gente tem o hábito de deixar tudo para depois, tudo para a hora que o dia que eu me aposentar eu vou fazer tal coisa? É claro que tem coisa que não tem jeito, né? A gente acaba tendo que deixar para depois mesmo, né? Não tem para onde correr. Mas às vezes umas coisas tão simples, entendeu? Porque eu tava até lendo, inclusive, começa o final do ano para agora, a gente fica meio reflexivo, né? A gente fica reflexiva. E eu tava vendo um post da YouTube da Renata Mens, e ela, um post no Instagram, e ela fala exatamente isso, que ela sempre esperava todos os anos para poder ir à praia, né? Porque ela tinha um trauma, e esse ano ela resolveu se libertar e foi à praia. Então é mais ou menos nisso daí, gente. Assim, deixa a vida levar, gente. Tem coisas que a vida tem que deixar a vida nos levar mesmo, pra gente poder assim tentar ser um pouquinho mais feliz. Porque o que vale a pena é isso, gente. A gente ser feliz, a gente fazer o bem ao próximo e a si mesmo. Bom, gente, muito obrigada. Foi só um bate-papo mesmo. Das boas-vindas aí para esse novo ano que se inicia, o início das nossas realizações, início dos sonhos, né? E assim, no próximo vídeo eu converso com você sobre as aulas, como eu falei para você. Vai ter muito conteúdo novo, vai ter muita coisa legal. Fiz um curso de corte e costura. Eu vou conversar com vocês também. Depois eu vou fazer um vídeo também sobre isso. Oi, produção! Seus olhos. Ah, é verdade, sobre a minha micropigmentação que eu fiz da sobrancelha, vocês já sabem. Mas eu fiz o delineado e também fiz também a linha d'água. Também vai ser um outro assunto de um outro vídeo. Bom, vocês estão vendo que o canal tá cheio de coisa, né? Fiquei um pouquinho afastada, mas eu tô de volta. Sempre estou de volta para vocês. É um prazer para mim estar aqui. Bom, eu acho que eu vou mostrar o Nick, porque tem gente pedindo para ver o Nick. Não sei como tá o estado do quintal, mas eu vou mostrar. Nick! Vem cá, filho. Esse é meu garotinho. Né, meu filho? Feliz ano novo, né, O artista. filho? O artista, né? O amor da vida da mamãe, né, meu filho? Faz um vídeo só pra ele, vai. É. Faz um vídeo. Bom, gente, um grande beijo, fiquem com Deus. Tchau!